Uma festa no sertão pernambucano. Peguei um boi mais valente do Cadê o sertão. Cheguei na festa e escutei algum boato. Tome cuidado quando for entrar no mato, que o boi cigano é ligeiro igual um gato. Pra pegar ele tem que ter opinião. Entrei no mato, encontrei o rastro dele. Saí andando e mais na frente avistei ele. Dei quatro gritos e botei o cavalo nele. Corri com ele em cima de um chapadão. Cuida, galera, daqui a pouco tem guia de boi. Deixa eu passar os carros. Ei, fui uma festa no Rio de Janeiro. Cheguei primeiro dentro do salão. E a vaqueirama já me esperava. E uma linda morena estava com a flor na mão. Bora, peba, acorda pra beber, rei de ouro. Cigana ligeira, e nasci pra ser corredeira. Já sei entrar na madeira e é besteira pelejar. Aristido veio da Bahia dizendo que eu não sabia. Eu sou a mesma novilha cigana aqui do lugar. Bora, cabeludo, aqui tem tudo, perdeiro aí. Passei a colher pra torar ali um pouco e fazer um vídeo aqui. Por cá, tchau.